A força dos barbicachos ilhapa em queixo dos cuera. Retumbando a primavera, pataleio e tiradores. Volcados e orelhadores, do mangueirão corre as varas. Salta um com as mãos na cara, pedindo renda, senhores. E risca os cascos rachando na alma verde da estância. Desconhecendo a elegância que tem o nobre senhor. Capincho no tirador, melena atada com a vincha. A terra viva relincha na estampa do domador. Haja na lata o Jacinto, imita o vento minuano. Não sabe se é castelhano, brasileiro pouco importa. Grita pingoncha na porta, no morro arrotando grama. Se tem café, tu me chama, que é dois tirão e dou volta. A força do pulso antigo, palanca em braço dos cuera. Se confirma a primavera, cabrestos e maniadores. O sol torcido e rumores do campo santo da doma. É quando a alma se assoma, pedindo campo, senhores. Coragem bruta me sona, esse é lá que eu espero. Na senha do quero, quero, pido permisso, senhor. Capincho no tirador, melena atada com a vincha. A terra viva relincha na alma do domador. Haja na lata o Jacinto, imita o vento minuano. Não sabe se é castelhano, brasileiro pouco importa. Grita pinguancha na porta, no morro arrotando grama. Se tem café, tu me chama, que é dois tirão e dou volta. Na taipa o Ojeda é um cacique de bombachão e sombreiro. Dois ajudante ovelheiro e a tubianada macaca. Cada tigre anca de vaca e é um mandamento pampiano. Que égua de pelo tobiano, se não dá ruim da veiaca. Por certo, maneco rosa deve estar desporatada. No batovita empotrada, togo tudo e sem costeio. Nas palmas o mesmo florei, Mário Sérgio espora brava. Mistura sangue com a barba e ri no altar do marreio. Haja na lata o Jacinto, imita o vento minuano. Não sabe se é castelhano, brasileiro pouco importa. Grita pinguancha na porta, no morro agotando grama. Se tem café, tu me chama, que é dois tirão e dou volta. Grita pinguancha na porta, no morro agotando grama. Se tem café, tu me chama, que é dois tirão e dou volta. Bom dia, senhoras e senhores. Bom dia, povo gaúcho. Aqui Gujo Teixeira, poeta desse Rio Grande, recebendo aqui no programa Mateadas meus amigos André Teixeira e Ricardo Comaceto. Depois desse pataleio lindaço que a gente ouviu aqui, eu gostaria de agradecer esses amigos. Meu amigo André Teixeira, da cidade de São Gabriel, terra dos Marechais. Ricardo Comaceto, da missioneira São Luís Gonzaga. Pataleio, André, faz parte do disco Coração de Campo. Podia falar um pouco desse disco para a gente? O que, que tu tem aqui e sobre esse pataleio? Bom,
Bom dia a todos. Gujo, é uma alegria muito grande. Nós que te agradecemos pela oportunidade, por poder estar conversando contigo, além de todas as nossas prosas buenas que já estivemos reunidos em confraternizações por essa nossa trajetória da música. É uma alegria grande poder tê-lo como amigo, vim aqui novamente no programa Machadas para dividir um pouco do nosso trabalho com vocês, mostrar um pouco do nosso trabalho, da nossa música. E o Pataleio é uma música que faz parte do meu primeiro disco solo, Coração de Campo. Essa criança já tem 3 anos, né, Gujo? O disco, meu primeiro. E com muita alegria eu trago este disco ao teu rancho, ao teu galpão aqui, né, Gujo? Obrigado. Foi um pedido meu essa música, porque essa música eu sei que roda bastante, onde a gente anda aí, esse cantor da voz forte, da pegada forte no violão. Fazia tempo que a gente não via. Eu, pessoalmente, há 30 anos que eu circulo nesse universo musical dos festivais e acompanho o André surgindo lá nas instâncias de São Gabriel, nas primeiras. Um cantor de voz forte, de pegada forte, melodias de impacto, assim. E esse Pataleio, a primeira vez que eu ouvi, se eu não me engano, eu era jurado num festival. E eu sei que ela já, daí para frente, como o próprio nome diz, ela foi ganhando distância, que o Pataleio foi longe. Ricardo Comaceto, prazer te receber aqui. Igualmente. Na outra volteada, eu vou conversar mais contigo. Eu acho que agora nós vamos chamar mais uma música. Vamos tocar o quê, André Teixeira? O que, que tu trouxe para nós aí? Nós temos 1 hora e tanto de programa aqui na TV Assembleia, no programa Machadas, me convidaram para essa empreitada. Eu vim aqui, vamos tocar e cantar bastante, então. O que, que tu trouxe para nós mais aí? Vamos cantar uma milonga em parceria com Rogério Vijagrã, parceiro meu conterrâneo, né, tchê? Um grande amigo também, que faz parte deste disco do Coração de Campo. E uma milonga, chamada Milonga e Baguala. Vamos lá, então. Se apotra, te vejo milonga na minha encordoada. Não sinto e não vejo, é pouco me agrada quando uma das duas se aparta da outra. Baguala, te vejo de um jeito pampeano, milonga te sinto por bordão e prima. Se não for assim, me perco da rima. Pois maga me adianta, se eu não for vaquiano. Milonga e baguala, viguela e garganta, na mesma escramuça, parece outra farra. E pela que baila extraviando as garras, não creio que alguma pareça ser santa. Porém acredito que seja baguala, pela polvadeira que ergue do chão. Quando por milonga se escapa das mãos do que nem cordada, por bueno te embala. Mais potro em campos de doma, por ser pajador, onde se amaguala o mais esporeador, que lindo floreia o pala para os outros. Se não for baguala, duvido que tenha um outro requinte, que seja do agrado de quem por costume atrás me longar. O que deixa eco num grito de venha. Baguala e milonga, sonido e cadência, que em cada repique se adona do espaço. Onde se rebusca do apego machaço, o que nos garante que temos querência. Anseio de pátria que o tempo embussala, onde se entropilham estampa e guitarra,
quando vem pra forma farejando as garras da mesma pelagem. Milonga e baguala, quando vem pra forma farejando as garras da mesma pelagem. Milonga e baguala. Que espetáculo essa milonga. Que pegada, hein? Poema do Rogério Vigiagrã, né, tia? Esse tem conhecimento de causa, tu bem sabe, não, né? É. Lidar com quem conhece a escrita, tu vem, acompanha há bastante tempo a tua trajetória, acho que eu posso dizer que acompanhei os dois no início das suas trajetórias aí, e o André sempre escolhendo parceiros com escrita pesada, e o Comaceto acompanhando essa turma há bastante tempo. Essa milonga baguala tem uma pegada muito forte. Obrigado por trazer ela no Machadas aqui e dividir ela com a gente. Obrigado, Lúcio. Mais na lateral ali, da Missioneira São Luís Gonzaga, terra de Luiz Carlos Borges. Jaime Caetano Brau. Pedro Hortaça e mais uns quantos missioneiros que levam a música gaúcha e além fronteiras. Mas hoje estamos aqui com, para mim, um dos maiores acordeonistas que o Rio Grande já nos presenteou. Obrigado, Bujo. Obrigado. Ricardo Comaceto, amigo de longa data. Me lembro dele em Santa Maria, nós conversando sobre música, e hoje recebo ele aqui para a gente falar sobre ouvi-lo. Ricardo lançou... Conta para a gente, por favor, Ricardo. Genuíno, Ricardo Comaceto. Bom dia, Gujo. Bom dia a todos os ouvintes do programa Machadas. É uma satisfação muito grande estar aqui, ao teu lado, trazendo o Genuíno, ao lado desse meu irmão André Teixeira, e fazendo um pouco do nosso trabalho, que a gente vem trilhando por esses caminhos, por aí afora, e mostrando a nossa arte, mostrando a nossa cultura. O Genuíno chegou em agosto do ano passado, um disco que já me trouxe muitas alegrias, muitas satisfações. Teve várias premiações esse ano, né? É, graças a Deus a gente foi indicado algumas premiações. Mas eu acho que o importante, né, Gujo, a minha preocupação maior foi, quando eu idealizei gravar o disco, era registrar os gaiteiros da minha terra, né, falar da minha gente, da minha terra. E graças a Deus eu tive a oportunidade de homenageá-los, alguns em vida, e trazer toda essa riqueza cultural que tem nas missões, né? Isso é berço de muitos artistas, né? É verdade. E pedir que tu toque pra gente aqui, divida um pouco. A gente sempre, quando vem caminhando num rastro, a gente vai no rastro de alguém. Dificilmente a gente vai achar um caminho novo pra andar. Às vezes a gente firma mais a pegada e deixa o nosso rastro. Mas eu sei que tu bebeu e da fonte de muitos gaiteiros. Queria que tu tocasse alguma coisa, de alguma referência tua. O que tu podia nos brindar aí com uma referência musical tua e mostrar na acordeona, por favor? Com certeza. Vou mostrar uma música de um grande amigo, um grande mestre, um incentivador, assim como tu foi e continua sendo até hoje, Gujo, do mestre Luiz Carlos Borges, missioneiro também. Solo Livre. Abre essa gaita, bicho velho. Thank you.
mestre Luiz Carlos Borges, solo livre. Ricardo Comaceto, que maravilha. Uma poca, né, seu Gurjo? Agora, trocamos de gaita. Trocamos de gaita. Me conta dessa gaita, Comaceto, por favor. Tu que é um homem conhecedor. Pois é, tia. Diz que o homem não pode sair para a guerra desarmado, né? Eu estive na gravação de um disco agora desse rapaz, André Teixeira, na qual o Ricardo Comaceto acompanhava na cordiona. Tinham quantas cordionas lá para... Tinham 8. 8 cordionas a escolher para ele tocar. Era um buffet de gaita, né? Um espetáculo. Acompanhei uma gravação, alguns dias da gravação lá. Esses homens fazem o diferente na música gaúcha. Olha aí. O igual tem bastante gente fazendo, diferentes são poucos. Muito obrigado por estar aqui. E agora de gaita trocada, me conta dessa cordiona, por favor. Ou cordiona ou gaita. Há quem diga que não é a mesma coisa, mas aqui no Sul, quando a gente canta, quando a gente escreve, dá para se dizer que é o mesmo instrumento. É verdade. Gaita, gaita ponto, cordiona, cordion, lá no Nordeste é pé de bode, né? Sanfona, né? Tem vários nomes, né? Eu acho que o nome em si não vai nos diferenciar, mas quando se escuta, se sabe o que está fazendo, né? Graças a Deus, graças a Deus. Isso aqui é uma cordiona de 8 baixo, né, Gujo? Uma cordiona de 8 baixo, tem 2 hileiras e meia. Um pouquinho mais completa que uma gaita de 8 baixo mais simples, que tem 2 hileiras. Né? Essa aqui é uma gaita tem 2 hileiras e meia. Que serve para complementar as notas que faltam do teclado, né? Na escala natural e com os acidentes, com os meio tons. Uma gaita que eu tenho um carinho muito grande, que inclusive já gravou várias músicas do senhor. Tu sabe que o meu sonho era ser gaiteiro, né? E aí eu não consegui aprender. Mas não tentei também. Mas fez várias letras não sobre faço, gaita, a né? A escrita sobre a gaita me... Pela cordiona do tempo. É, me faz bem. Eu gosto de escrever sobre o instrumento e assim como eu te pergunto, muita gente não sabe diferenças dos instrumentos em si, por isso a minha pergunta. É, essas gaitas que eu levei para o disco do André foi justamente para mesclar sonoridades, né? Como cada uma tem uma afinação, por exemplo, essa aqui é afinada em sol e dó nas 2 hileiras de fora, e essa aqui nas 2 hileiras de fora é dó e fá. Então, como as músicas tinham vários tons, eu precisava de uma gaita para cada tom, mais ou menos é isso. E aí acabou que eu tive que levar várias gaitas, né? Não, mas é importante porque muita gente que está assistindo e quer aprender a tocar uma, existe um universo de instrumentos, o mesmo, porém diferentes, com sonoridades diferentes, para que se aprenda. Com certeza, com certeza. Mais um tema do Genuíno, por favor. Vamos. Ricardo Comaceto. Vou fazer um tema de um mestre, Reduzindo Malaquias, lá de São Nicolau, primeira querência do Rio Grande, um dos 7 povos missioneiros, se chama Lágrimas de Mãe. Lágrimas de Mãe. Uma chamar. Por favor. Abre essa cordiona, então. Thank you.
da onde o vento assovia na crina dos potros que correm libertos nas imensidões dos banhadais. E os domadores são homens que fazem tropilhas para os outros, que aos gritos de forma impeçam a lida palmeando buçais. Eu venho da onde o cantar das esporas ainda ressona no embalo do trote que leva o campeiro para o seu compromisso. E o rangindo do basto é um sentimento apertando a carona, sabendo que a vida do peão da estância se alimenta disso. De lá de onde eu venho, eu trago a certeza que a gente é capaz de parar o tempo por algum instante, ver de olhos fechados, podendo sentir que o campo é um regalo que tão bem nos faz, escutando ao longe murmúrios de sangas e berro de gado. Eu venho da onde o aperto da cincha garante o sustento de quem alça a perna firmando nos poros a obrigação de escorar o tranco com a luna forte que cada tento forceja parelho unindo suas forças pra aguentar o tirão. Eu venho da onde o aperto da cincha garante o sustento de quem alça a perna firmando nos poros a obrigação de escorar o tranco com a luna forte que cada tento forceja parelho unindo suas forças pra aguentar o tirão. Eu venho da onde os calos das mãos e as rugas do rosto são marca e sinal daqueles que enfrentam mormaços e geadas com pilchas e garras judiadas da lida que é feita com gosto. Quando a sine toca recorrer ao fundo de uma invernada, eu venho da onde o mensual é um soldado disposto ao combate, servidor da pátria que mete o cavalo junto do fiador e encerra o dia com pingo lavado e roda de mate, recontando os feitos de um rodeio grande em algum parador. De lá de onde eu venho, eu trago o aroma dos galpões de encilha, estalar de brasas, cambona chiando e um fogo graúdo, onde o mundo grande separa pequeno num rádio de pilha pra amansar a vida quando alguém de longe nos manda um saludo. Eu venho da onde o aperto da cincha garante o sustento de quem alça a perna firmando nos toros a obrigação de escorar o tranco com a bunda forte que em cada tento forceja parelho unindo suas forças pra aguentar o tirão. Eu venho da onde o aperto da cincha garante o sustento de quem alça a perna firmando nos varos a obrigação escorar o tranco com um laço forte em cada dento forceja parelho unindo suas forças pra aguentar o tirão. Escorar o tranco com um laço forte em cada dento forceja parelho unindo suas forças pra aguentar o tirão. Lá de onde eu venho lá da cidade de Lavras do Sul, André Teixeira, São Gabriel, cidade berço de poetas Gaspar Machado e Gilberto Teixeira, compositores Enio Medeiros, Lídio Vieira, João Vicente,
Rogério Melo, entre tantos. Verdade. Voltamos no segundo bloco aqui com música forte, música que conta um pouco dessa história de quem é de um lugar e quer contar aquilo de uma forma bonita. Obrigado, André. Com Maceto no costado ali. Muito obrigado também. Nos conta um pouquinho desse lado onde eu venho, se tu puder me contar uma história dela. Eu gosto muito de saber as histórias. Tu recebeste a letra do Rogério? Do Rogério Villagrán, né? Outro gabrielense, né, tia? Então, esses poetas que tu te referiste, né, e compositores também, melodistas, né, Gujo? É importante tu ressaltar, porque foram parceiros que desde o início, como tu bem disseste, no início da nossa prosa, como quando tu me acompanhou lá, Gurizote, lá, né, cantando, tocando nos festivais locais em São Gabriel e nos festivais de piá, cantando tuas músicas, cantando as músicas das minhas referências musicais. Eu tive o apoio de muitos parceiros gabrielenses, poetas, melodistas, que me deram grande força, e a gente acaba, dentro dessa estrada, criando muitas amizades e tendo todo esse aparato, né, essa energia, esse companheirismo. Lá de onde eu venho é uma parceria com o Rogério Villagrán, outro baita parceiro, né, e está nesse meu disco solo, que tu pôde comparecer. Exatamente, lá nas gravações. Sai quando o próximo CD chamado do Meu Rincão? Do Meu Rincão, sai em agosto. As gravações foram feitas lá no Barrondão, né, pertinho da Lavra. Exatamente. É? Aguardem. Vem coisa boa. Presença do Ricardo Comaceto. Pedro Terra. Participações especiais do Luiz Marenco, do Marcelo Caminha. Então, em agosto, do Meu Rincão. Um trabalho feito com muito carinho para todos vocês. Vamos aguardar. E já que é para... Ricardo Comaceto, me faz um favor. Por favor. Uma faixa do teu disco. Vamos fazer uma música que tenha um carinho. Chamada Lágrima Índia. Essa mesmo. Eu tenho escutado o teu disco e algumas vezes já, e essa música me toca bastante. A gente falou em referências. Eu acho que essa música vai ser referência e será para muito acordeonista que vai ouvir ela e vai sair tocando. Por favor, abre essa acordeona para a gente. Obrigado, Gujo. Vamos fazer, com certeza. Thank you.
Muito obrigado pelo tema, Ricardo Comaceto. Há músicas que ficam e músicas que, nos, com o tempo, elas vão se perdendo, e essa vai ficar. Eu tenho certeza, é uma música que tem conteúdo, apesar, como a gente diz, não ter uma letra, que é a área que eu faço, não precisa dizer nada nela. Fala na ponta dos dedos e no fole da acordeona. Obrigado, Gurjo. Fico muito feliz e contente. O programa Machadas fica muito contente, e eu fico mais ainda em receber vocês aqui na Assembleia, na Casa do Povo Gaúcho. Vamos tocar mais alguma coisa? Eu sei que lá para o teu lado, Comaceto, já perdeu uns quantos pila correndo carreira. Bastante. Eu gostava de ganhar uns pila e comer pastel nas carreiras lá em Lavras. E os beijos pintados? Não, aí só de noite. Uma floreadita, né? Isso era no sábado, esse é domingo. Pois é. Essa é de um domingo, uma carreira num domingo. Domingo nós já estamos mais chairados, já tem serviço no outro dia, né, tia? Domingo de carreira? Ritual crioulo de um domingo de carreira. Vamos atracar, então? Vamos atracar essa vaneira. Cartado no lombo, carona, basto e cinchão. Ajusto bem a peiteira, nos tento poncho emalado, e afivelo o gabicho com o sabugo escorado. Um pelego tremerinho com o carnal bem sovado, e o travessão estendido sobre a badana de pardo. Par de rédea e cabeçada da parelha do apero, onde espelha o sol de maio na larga chapa do freio. Moldando a anca, eu ato o laço no estilo pachola, e um nó feito a capricho com quatro galhos na cola. Aperto entre os pelegos, deixando as pontas estendidas do pala branco de seda, de franja grossa e comprida. Moldando a anca, eu ato o laço no estilo pachola, e um nó feito a capricho com quatro galhos na cola. Aperto entre os pelegos, deixando as pontas estendidas do pala branco de seda, de franja grossa e comprida. Tiro a chave e o criolim pra folgar o patuá. Coloco meia de canha preparada com butiá. Então com as pilchas de gala busco a volta e me enfurquilho. Deixo os campos lá da estância na direção do coentrilho. Meus aí no rodo coscorro, me dá ganas de estradear pra ver uma penca de potro na cancha do Leomar. Jogar a pava gaúcha e um truco à mão da fronteira, e florear uns beiços pintados num domingo de carreira. Meu zóio no vando coscondo, me dá ganas de estradear pra ver uma penca de potro na cancha do Leomar. Jogar a tava gaúcha e um truco à mão da fronteira,
carreira. Que carreira, hein, André Teixeira? Pois quem é. Ganhou? Diz que foi empate, tia. Diz que deu o Donguita e o seu Leomar lá no Coentrinho empatar quem... de focinho a focinho. Quem ganhou essa carreira, sabe quem foi? É quem está nos assistindo no programa Mateadas. Saída para largar a cuia de lado um pouco, até tirar a prenda para dançar. Dá uma bailada. Gastando a sua obrigado, André Teixeira. Obrigado, Gustavo. Obrigado, Ricardo Comaceto. Duas pessoas que eu admiro muito e tenho... carinho e quis, fiz questão de, nesse primeiro programa que eu vim aqui no Mateadas, trazer esses amigos. André, nos dá uma referência aí do que tu anda fazendo, teus contatos, quem quiser um disco teu, quem quiser um show, quem quiser que tu vá lá cantar uma música e prosear, nos dá a tua referência. Primeiro, na internet, campeando André Teixeira ali, vocês vão achar. Tem Instagram, Twitter, Facebook, tem o site andreteixeira.net. Instagram, arroba André Teixeira SG, Facebook, andreteixeira.sg, telefone 55999728429. Peraí, eu vou fazer a moda, tio Glênio. Como é que eu não ouvi o telefone? Pode me repetir? 55999728429. André Teixeira, da Terra dos Marechais. Último Reduto dos Carreteiros. Último Reduto dos Carreteiros, lindeira da Grande Lavras. Obrigado pela visita. Nós estamos na casa do povo gaúcho, então estamos em casa, né? Com certeza, nos sentimos em casa aqui. Obrigado, Gujo, do fundo do coração. Nos honra muito poder estar aqui na tua primeira apresentação deste programa. Obrigado. Vamos ser domando. Ricardo, tuas referências, onde é que a gente te acha para que tu leve essas 8 cordionas para tocar pra gente lá, por favor? Uma levo mesmo, né, tia? É só chamar. Facebook, Twitter, Instagram... Facebook Ricardo Comaceto Oficial, Instagram Ricardo Comaceto, Twitter R Comaceto e o contato de telefone... Comaceto com dois S e com dois T's. Exatamente, Comaceto com dois S e dois T's. E o telefone é 53-999-33-0019. De novo, por favor, para eu anotar. 53-999-33-0019, que é o WhatsApp também, quiser comprar um disco, uma cuia, uma camiseta... Levar nossa apresentação. O bolicho funciona. Funciona. Temos camisetas, LP, não, CDs. CD, cuia. Isso aí. No mais, eu só tenho a agradecer a Casa do Povo Gaúcho, a Assembleia, ao meu amigo e deputado, presidente da Assembleia, Marlon Santos, Fernando e toda a equipe, por nos receber nessa casa, fazer com que a gente sinta em casa aqui realmente. Convidar todos que assistam sempre o nosso programa Mateadas, dos outros amigos que vêm aqui, dividir a sua arte, compartilhar os seus outros amigos que trazem aqui para cantar. Obrigado a todos. Até domingo que vem, até sábado que vem. Obrigado. Sombra mais copada e da várzea espichada com sol da tarde caindo, um panuelo maragato se abriu no horizonte, trazendo um novo reponte para um fim de tarde bem lindo. Daí um verso de campo se chegou da camperiada, no lombo de uma gachada, frente aberta de respeito, desencilhou na ramada, já cansado das donjuras, mas estampando a figura campeira bem do seu jeito. Cevou na tipúria folha, jujado de maçarilha, e um ventito da coxilha trouxe coplas entre
entre as asas, pra querência galponeira, onde o verso é mais caseiro, templado à luz de candeeiro e um quarto gordo nas brasas. A mansidão da campanha traz saudade feito açoite, com olhos negros de noite que ela mesmo a querenciou. E o verso que tinha sonhos pra rondar na madrugada, deixou a cancela encostada e a tropa se desgarrou. E o verso sonhou ser várzea com sombra de Tarumã, ser um galo pras manhãs, um gateado pra encilha. Sonhou com os olhos da prenda vestidos de primavera, adormecidos na espera do sol pontear na coxilha. Ficaram arreio suave, um silêncio de espora, um cerne com cor de aurora queimando em fogo de chão. Uma cuia e uma bomba recostada na cambona, e uma saudade redomona pelos cantos do galpão. Thank you.